選手でいらっしゃる。今日4ゴールアンデルソン・ロペス選手です。Agradecer a Deus, agradecer a toda a equipe, está todo mundo de parabéns, foi um grande jogo e vamos para o próximo. O time, o time, o 関係者, そして皆様に感謝いたします。ありがとうございます。Sasha treina muito, então tem orgulho entre a gente. Pediu pra ele bater, ele deixou e eu fui muito feliz. Bom, no 場面で、2人の性格上、そのプライドあるようなタイプの2人ではないし、あそこで話し合って、武蔵に譲ってもらいました。Foi perigoso, né? Mas o goleiro falou que se não tivesse do lado, eu não fazia a quarta coisa. Mas saque, ちょうど、Suge とその話をしてて、あそこ飛び越えてなかったら4点取れてなかったかもしれない。Espero que vocês continuem nos apoiar, que vocês estão de parabéns, que vocês fizeram além da festa hoje. E continuem nos apoiando, que vamos dar muita alegria a vocês. この会場をね、お祭り状態にしてくれた数多くのサポーターの皆さん、今日は